Voltamos, e eu vou direto pra rua pra conversar com a galera sobre uma medicina que tá dando o que falar. Tá curioso pra saber qual que é? No olho da rua. A medicina ortomolecular é considerada uma parte da medicina preventiva. Nela acredita-se que as doenças são resultados de desequilíbrios químicos. Você sabe o que é medicina ortomolecular? Medicina ortomolecular é? Medicina? Ortomolecular. Não tenho nem ideia que seja. Não sei. Uma medicina mais alternativa. Eu não sei. Medicina de ossos? Agora pegou, hein? Sabe qual é o seu tipo sanguíneo? A negativo. Tipo A. A negativo. B positivo. B positivo. A medicina ortomolecular, ela ensina pra gente que algumas coisas que a gente come, de repente, não fazem bem pro nosso tipo de sangue. Você deixaria de comer alguma coisa por causa disso? Sim. Sim, é pra afetar minha saúde, né? Com certeza. Que você não deixaria de comer de jeito nenhum pela sua saúde? Salada. Arroz, feijão. Chocolate. Ah, chocolate. Mesmo fazendo mal pra você? É. Mesmo fazendo mal pra mim. Vários artistas como a Letícia Spiller, Samara Felipe e também a Priscila Fantin aderiram à dieta ortomolecular. Além da perda de peso, a dieta ortomolecular promete acabar com as celulites, melhorar a qualidade da pele, cabelos e unhas, também fazer com que nossos órgãos internos funcionem melhor, trazendo assim qualidade de vida. E o Dr. Luciano vai explicar melhor a medicina ortomolecular, afinal, o que que é? Medicina ortomolecular, o orto é equilíbrio, molécula das moléculas, é o equilíbrio das moléculas. Se a gente combina, equilibra, restaura essas moléculas no funcionamento geral do organismo, você tem uma melhora. O modo de tratar o orto molecular que é legal, que é através de vitaminas, minerais e aminoácidos. Por que que o sangue é importante para vocês? Porque através do sangue nós temos diferentes tipos de dietas. Então tem pessoas do grupo A que não podem comer muita carne, não pode comer muita farinha. Do grupo O pode comer mais carne vermelha, não pode comer tanta farinha branca. Então esse mitigante que a gente faz, essa mistura de dietas, separando o grupo sanguíneo, é muito importante para que o paciente coma bem, não engorde ou não emagreça com uma dieta inadequada. Doutor, tem muita gente da mídia que usa da medicina ortomolecular para emagrecer ou até para ganhar massa muscular. Realmente dá efeito? Grande efeito, tanto para emagrecer quanto para ganhar massa muscular. Para ganhar massa muscular, a gente usa muita proteína, aminoácidos, sempre estimulando a atividade física. E para emagrecer também, a estimulação da atividade física junto com alguns outros aminoácidos que ajudam a degradar gordura. Então é um método inteligente e saudável de emagrecimento e de ganho de massa magra. Interessante, né? O programa hoje está bem informativo. Aliás, por falar em informação, a gente vai conferir agora um curso no Senac que é muito legal, sobre matemática financeira, meu futuro Senac. Quanta gente está endividada hoje em dia, né? Inclusive em empresas. Por isso é muito importante a gente entender sobre matemática financeira. Você sabe o que é isso? Não sei. Matemática financeira lida com contas, valores. Não. Não sei. Você sabe para que serve a matemática financeira? Não, não. Não. Por exemplo, administrar uma empresa? Ah, também não, você não sei. Você sabe trabalhar com Excel? Mais ou menos. Eu sei o básico, montar uma planilha. Contas. Mais ou menos. Agora dia 15 começa um curso muito bacana, que é o curso de matemática financeira, e o Hugo vai explicar para mim o que que é esse curso. É um curso de matemática financeira, onde você aprende juros, é um curso básico também, né, e com conhecimentos básicos de Excel também é exigido, mas é justamente para que a pessoa possa colocar toda essa questão financeira dentro das planilhas de Excel e ser um pouco mais rápido, um pouco mais preciso dentro desses cálculos. O curso não é só voltado também para quem quer trabalhar com empresa, mas de repente para quem quer também dar um jeito aí na vida financeira, né? Verdade, isso ajuda bastante mesmo. A pessoa acaba realmente tendo, talvez até o primeiro contato com juros, como que a gente faz financiamento hoje, né? Como que funciona essa questão de financiamento? Consegue aplicar muito bem essas planilhas e esse conhecimento dentro da própria casa, dentro das finanças pessoais. Isso daí realmente acontece mesmo. E quem que pode participar do curso? Ele tem uma exigência justamente de pessoas que estejam cursando, né, o ensino médio e tenha conhecimentos básicos em Excel. Fique ligado então no curso Matemática Financeira aqui no Senac. Quer saber mais? É só você acessar o sp.senac.br/sjcampus ou ligar para o 2134-9000. Multiplique suas chances, faça Senac. Muito legal, né? Olha, para você colocar suas contas em dia, então, aprenda nesse curso de matemática financeira. Quer saber mais? sp.senac.br/sjcampus. E lá em Guaratinguetá tem vários cursos legais que você pode curtir também no sp.senac.br/guaratinguetá.
Agora a gente vai continuar nosso bate-papo com a Sheila Mello e ela vai contar dessa loucura que foi dançar no El Chan no Drops. É legal que eu lembro exatamente do domingo que o Faustão falou o seu nome lá, que você tinha ganhado lá, né? 3.500 loiras competindo por aquela vaga, né? Aquela emoção que você sentiu naquela hora, é algo que realmente marcou aí pra você e vai marcar pro resto da vida? É, chega a ser indescritível. Eu acho que qualquer palavra que eu use para tentar me expressar fica ainda pequeno. Porque, além disso, eu acho que eu tava ali na margem, ou para uma grande virada, para uma grande frustração, sabe? E eu tinha medo também dessa frustração. Você ia substituir Carla Pérez, né? Que tava no auge também, né? E tinha um lance, eu lembro que eu tinha sido convidada para dançar no Japão. E eu não quis ir, e era uma grana super legal. E eu falei assim, poxa, não fui pro Japão, saí do meu emprego, porque tinha que, enfim, ficar viajando pro concurso na Reggae Night, eu dançava ainda. Tava desempregada na época, porque eu saí tudo por causa do concurso. Falei, meu Deus, se eu não ganhar, o que, que eu vou fazer da minha vida? Ia ter que me reconhecer em outra área, assim. Eu queria dança já, então era muito importante para mim. Fora também a questão financeira, né? Minha família é de uma raiz muito humilde. Então eu tava prestes a conhecer, assim, com muita vontade. Hoje, se eu não ganhar, você fica aquela coisa frustrada o resto da vida. Entrou no Tian, viveu toda aquela loucura. É loucura mesmo? Porque sempre que vocês falavam, tanto você quanto a Sheila Carvalho, que era muita correria, e emagrecia não sei quanto em cada show, e não tinha tempo direito pra dormir. Era bem isso mesmo? Era muito isso, mas a loucura não chega a ser isso pra mim. Isso até é racional. Você, ok, você faz uma atividade, você ganha. Mas eu acho que o universo inteiro, aquilo que era loucura, por exemplo, eu cresci vendo Xuxa, Didi, Roberto Carlos e Silvio Santos. Poxa, eu tive prazer de trabalhar com o Silvio Santos, gravar filme com a Xuxa, gravei várias vezes com o Didi. E no dia que eu fui no show do Roberto Carlos, ele, Sheilinha, me chamando pelo nome, sabe? Então, eu não entendi aquilo. Agora, uma coisa que eu achava mais, e que tenho o maior carinho, é, por exemplo, aquele amor de fã. Eu tenho vários fãs, todos tatuados. Aquilo, eu não entendi até hoje, eu não entendo muito bem. Quando eu colocava a cabeça no travesseiro, mas por quê? Eu fazia a mesma coisa, sabe? Sem, ao invés de dançar na Reggae Night, tava dançando no grupo e toda aquela loucura em volta. Eu demorei um processo aí pra, sabe, eu entender. Bonitinho o jeito dela falar, né? Tem muito mais Sheila Mello no próximo bloco e ingressos do Cineflix pra você. Mas agora tem um recado da Aline. Ufa! Vida de radialista não é fácil. Assim como a vida de jogador de futebol, que precisa ter muita concentração, muito reflexo e muita, muita disposição. Por isso, se você quer ter mais pique, mais ânimo para enfrentar o seu dia a dia no trabalho, tome Gerovital. O Gerovital é um polivitamínico e polimineral com ginseng, que deixa a gente muito mais preparado para enfrentar o nosso dia a dia. Vida de goleiro não é fácil. É preciso muita concentração, muito reflexo e muita, muita disposição. Mas não é nada comparado à vida fora dos campos. Você tem que buscar o bolo no pé. Tio Marcos, não esquece que hoje o senhor tem que fazer compra, tá? E ainda trocar a lâmpada do quarto. Quer ter mais disposição para enfrentar o seu dia? Gerovital ajuda na concentração, na memória e combate o cansaço do dia a dia. Gerovital, viva o seu dia. Gerovital, o revitalizante físico e mental dos verdadeiros campeões. Tome Gerovital e viva o seu dia.